Queridos irmãos, queridas irmãs, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Orações de Cura. Se você é novo por aqui e ainda não se inscreveu, se inscreva para receber todas as orações, participar da nossa corrente poderosa de São Bento, que rezamos diariamente pelos inscritos aqui do canal. Deixe seu gostei no vídeo, ative as notificações e compartilhe com seus familiares e amigos. Deixe também seu comentário com pedidos e relatos de bênçãos atingidas. Já são centenas de relatos de graças alcançadas através da nossa poderosa corrente de São Bento e inúmeras orações deste milagroso santo. Te convido a rezarmos juntos este belíssimo terço do perdão. Perdoar é um ato de amor e compaixão. Pedir perdão pelos nossos erros significa arrependimento. Então vamos, neste instante, aliviarmos nosso coração e orar. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça de mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, para sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Primeiro mistério. Peço perdão a Jesus, pois ele orou e suou sangue no horto, porque muitas vezes me deixo levar pelo orgulho, egoísmo, vaidade, raiva e ódio. Pai nosso que estais no céu,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas a quais estou perdoando e ajuda-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. Segundo mistério, peço perdão a Jesus, pois ele foi açoitado na casa de Pilatos, porque muitas vezes me deixo levar pelo ciúme, inveja, autossuficiência, hipocrisia, pecados da língua, preguiça e mentira. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas a quais estou perdoando e ajuda-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. Terceiro mistério. Peço perdão a Jesus, pois ele foi coroado de espinhos. Porque me deixo levar pelos maus pensamentos, más palavras, julgamentos e condenações, impurezas e infidelidades. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo.
Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas a quais estou perdoando e ajuda-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. Quarto mistério. Peço perdão a Jesus, pois Ele carregou a cruz, porque muitas vezes cometo pecados por falta de aceitação, por reclamar, murmurar, recusando-me a carregar a minha cruz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas a quais estou perdoando e ajuda-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. Quinto mistério. Peço perdão a Jesus, pois Ele foi crucificado para perdoar os meus pecados, mas eu, infelizmente, não perdoo aqueles que erraram comigo. Senhor Jesus, do alto da cruz, o Senhor me ensinou a perdoar. Ajuda-me a perdoar e a amar as pessoas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. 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 Eu amo
e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas a quais estou perdoando e ajuda-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. Agradecimento. Reconhecemos a Virgem Maria como a Rainha Celestial e a Mãe Amorosa que nos traz a misericórdia de Deus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito fruto de vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Bênção final. Que Deus continue nos abençoando e nos ensinando a perdoar. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.